Olá, amigo e amiga baixista, vamos estudar? Bem, no vídeo anterior falei um pouco sobre padrões rítmicos, né? Sobre ideias rítmicas que nós usamos para melhorar a nossa fluência aí na hora de tocar o instrumento, né? Nesse aqui eu quero falar dos padrões melódicos, então também nós também estudamos pedacinhos da escala, né? Alguns trechinhos que aí nós vamos seguindo em frente, de grau em grau, isso nós chamamos de padrão melódico, tá? Existem vários também, existem muitos tipos, é importante que você entenda o conceito até para criar os seus, e o importante é estudar, né? Praticar bastante isso para na hora de você estar improvisando isso acontecer naturalmente, sempre essa a grande regra aí. Bom, eu costumo separar para eu estudar e para eu ensinar também, por quantidade de notas, certo? Então, padrões de duas, três, quatro notas, tá? Poderia fazer até mais do que isso, mas isso aí já tem tanta coisa que vocês vão ver como tem material para se estudar. Então, por exemplo, um padrão bem simples de duas notas é até um exercício de técnica, de violão erudito. O pessoal usa muito isso como exercício de técnica. Você também pode usar até como exercício de técnica. Que é você saltar em terças, por exemplo. Vou pensar aqui num sol lídio, tá? Então, por exemplo, você vai saltando em terças na escala. Você pode voltar fazendo o mesmo padrão. Observe que eu não mudei, né? Estou indo para o agudo, né? O do grave para o agudo. Então eu não mudei o padrão, tá? Se eu fizesse o contrário do agudo para o grave, aí eu estaria mudando o padrão, tá? Certo? Tanto faz, né? Por quê? Porque isso também é um outro padrão. Do mesmo jeito que eu comecei aqui, ó, do grave para o agudo, eu posso fazer ao contrário, do agudo para o grave. Né? Isso já gera um outro padrão. Né? Então, sempre quando a gente muda a ordem também, do agudo para o grave, do grave para o agudo, as coisas você pode considerar como um outro padrão, porque melodicamente é outro som. Né? Bom, padrão de três notas tem um muito, muito comum, talvez você já tenha até visto, tal, que é esse de você tocar três notas e voltar uma. Então, ó, um, dois, três, volto uma e vou mais três. Volto uma e vou mais três. A mesma coisa, eu poderia fazer ele ao contrário, né? Eu poderia manter o mesmo padrão. Certo? Então, são já sempre duas formas de estudar, né? Bem, então assim, não necessariamente você precisa seguir os graus da escala como eu fiz aqui, né? Eu toquei tônica, segunda, terça, depois segunda, terça, quarta, depois terça, quarta, quinta. Então não necessariamente eu preciso fazer isso, tá? Eu posso, por exemplo, tocar tônica, terça e quarta. Aí eu vou seguir esse padrão por toda a escala. Certo? Assim, agora o importante é você estudar cada um com muito cuidado, muitas vezes, né? Repetir isso de várias formas, né? Usando a ideia da aula anterior, né? Do vídeo anterior, onde eu falei de padrão rítmico. Então, você pode usar isso aqui também. Você pode misturar os conceitos. Isso é super legal, né? Então, você pode, por exemplo, fazer um padrão aqui, ó, que eu gosto muito, que é voltando aqui. Nota, uma nota por tempo. E assim por diante, né?
né? Depois você pode fazer isso com duas por tempo. Note que interessante, né? Quando você toca com três notas, porque é um padrão de duas notas, né? A melodia é uma melodia de duas notas, mas a rítmica é de três, então cria um som bem diferente. Isso é super legal, conseguir praticar bastante isso, né? Isso cria um clima diferente no seu improviso. Bom, e aí você pode também criar células. Você pode pensar, dentro, por exemplo, um padrão de três notas, pensar uma de um tempo. É a primeira nota de um tempo e as outras duas como colcheia, né? Duas dentro de um tempo, né? Então você pode fazer isso aqui, ó. Né? E assim por diante, tá? Então aí o legal é você misturar os conceitos. Lembre-se sempre, cara, cria os seus, aquele grupinho de 4, 5 padrões ali que você vai gostar mais, pratica bastante eles, né? Sempre que possível inclua outro padrão, mas é importante você ter as suas ideias, certo? Então é isso, espero que eu tenha te ajudado, como eu sempre falo aí, tá? Se não se inscreveu, se inscreva no canal, deixa aí de comentar, por favor, deixa sua opinião, sua sugestão, crítica, tudo é bem-vindo. Tá? Sempre que possível eu respondo para todo mundo. E é isso, gente. Vamos estudar.